A discussão sobre a expansão da rede de aeroportos nacionais e, concretamente, sobre o novo aeroporto de Lisboa tem vindo a realizar-se ao longo de muitos anos, também com o acompanhamento e o contributo da Assembleia da República, em particular em 2007-2008. Nessa altura, na base de vários estudos desenvolvidos designadamente pelo LNEC, foram abandonadas as opções OTA e Portela mais um, nas suas diferentes soluções, Alverca, Montijo, Monte Real, etc., e optou-se pela localização no Campo de Tiro de Alcochete como a opção mais válida para esta infraestrutura. 10 anos passados, tendo-se verificado um crescimento que foi para lá das previsões iniciais do tráfego aéreo, não só não se concretizou nenhuma decisão para a construção do novo aeroporto de Lisboa, como se procedeu com elevados custos para o interesse nacional, quer a privatização da ANA, entregando-a à multinacional francesa Vinci, que também participa no consórcio que explora as pontes 25 de Abril e Vasco da Gama, quer a privatização da TAP, entregando-a parcialmente a David Neilman. A troco de 3 mil milhões de euros pagos à cabeça, que a Vinci terá integralmente recuperado em pouco mais que 10 anos, o governo PSD-CDS cedeu a exploração dos aeroportos nacionais por 50 anos, condicionando dessa forma a decisão soberana do país sobre uma infraestrutura estratégica. Tal como o PCP denunciou na altura, as consequências da privatização da ANA têm-se feito sentir de forma negativa no país. As receitas que possibilitaram durante décadas que a pública e lucrativa ANA assumisse quer o investimento, quer a modernização de todos os aeroportos nacionais passaram a ir diretamente para o estrangeiro, designadamente para a remuneração dos acionistas da Vinci. Estão à vista as consequências da privatização da ANA. O aumento das taxas e tarifas aeroportuárias, o desinvestimento significativo na infraestrutura, a transformação dos aeroportos numa espécie de centros comerciais em detrimento das condições de segurança, o ataque aos direitos dos trabalhadores, que o digam os trabalhadores do handling e em particular da Portway, que o digam os assistentes de portos e aeroportos. A construção faseada do novo aeroporto, no Campo de Tiro de Alcochete, cujos terrenos são inteiramente públicos e permitem expansão, é a opção que corresponde a uma visão estratégica para o desenvolvimento integrado da economia e do território. Mas sabemos que é a que colide com os interesses da multinacional Vinci, apenas interessada em maximizar durante 50 anos as suas receitas com o menor custo possível. Agora, perante a decisão reiterada de ignorar todo o processo de avaliação estratégica realizado e cumprir a agenda da multinacional Vinci na opção Portela mais um, que foi rejeitada há 10 anos, importa discutir o ponto de situação deste processo e da sua evolução até agora, face aos compromissos assumidos pelo anterior governo PSD-CDS e agora reafirmados pelo atual governo. Assim, o grupo parlamentar do PCP irá requerer na Comissão Parlamentar de Economia, Inovação e Obras Públicas, a audição sobre os investimentos em infraestruturas aeroportuárias para ouvir os ex-governantes Sérgio Monteiro, António Pires de Lima, Maria Luísa Albuquerque, ouvir o Sindicato dos Trabalhadores da Aviação e Aeroportos, a Associação dos Pilotos de Linha Aérea e, finalmente, ouvir especificamente sobre esta matéria o Sr. Ministro do Planeamento e das Infraestruturas, Pedro Marques. Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados, as opções para a rede dos aeroportos nacionais são opções estratégicas para investimentos estruturantes do desenvolvimento. E é uma vergonha que se consagre ou decrete a incapacidade do país para decidir soberanamente as opções estratégicas do seu desenvolvimento e do seu futuro. O país não pode ficar durante 50 anos sem as receitas aeroportuárias e, no final desse período, ficar também sem o novo aeroporto de Lisboa. A pressão colocada nos últimos anos pelo aumento significativo do turismo e do tráfego aéreo, associada às limitações que têm estado presentes no plano do investimento público, não devem dar lugar a decisões precipitadas que hipotequem o desenvolvimento do país, mas antes à adoção das medidas que, respondendo aos problemas do presente, não comprometam o futuro. Para o PCP, a exigência da recuperação do controle público da ANA e também da TAP, cujas receitas suportariam a construção do novo aeroporto de Lisboa, pressupõe também que o Estado português enfrente os interesses da multinacional Vinci. É isso que se exige do atual governo. Disse.